Fala, massa atleticana, tudo bem? Hoje está completando 13 anos do gol de Costas. Se lá não esquecem, imagina nós. Vamos relembrar este gol? 3 a 0 do Galo! Olha o cara, olha o gol, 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 gol! Gol! A torcida do Atlético começa a gritar, é campeão, e o Vanderlei aparece na cara do goleiro, bateu! Gol! Do Atlético! Vanderlei! Vanderlei! O Fábio tava de costas pro gol, você vai ver o lance. Grande abraço do Vanderlei. Thank you.